do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Jesus, vendo as multidões, compadeceu-se delas, porque estavam cansadas e abatidas, como ovelhas que não têm pastor. Esse Evangelho mostra Jesus olhando para as multidões. É muito importante, minhas irmãs, meus irmãos, aprendermos de Jesus a capacidade de olhar as pessoas, de perceber as situações pelas quais elas estão passando, de uma maneira bem concreta. Jesus olhou as multidões, percebeu o seu sofrimento e se compadeceu. Vamos nós também saber olhar e identificar as situações que merecem compaixão à nossa volta.